Olá, sejam bem-vindos. Estamos chegando. Vamos começar bem mais uma semana com muitas informações? Claro, muitas informações devem passar por aqui. Eu quero agradecer a você mais uma vez por estar nos acompanhando. Uma semana cheia e com muitas perspectivas positivas. Tomara que seja assim para você que está em casa, no trabalho, em qualquer lugar nos acompanhando. Bem-vindos! Lembrando que o Ronda acontece aqui e também na Rádio Cultura AM 920. Lá é sempre de meio-dia às 13 Aqui nós temos três horários eu quero relembrar. De 11h30 ao meio-dia, 19h30. Também tem Ronda às 6h30 da manhã. Tá bom? Então pode nos acompanhar. Eu quero começar fazendo uma alerta para você que está ainda em casa, mas vai pegar a estrada e passando pela BR-101, é em Cariacica, naquele sentido Cariacica-Serra, Serra-Cariacica. Mostra a imagem do protesto que aconteceu na manhã desta segunda-feira. Isso aí é só para começar bem a semana, dá nada não, é pouca coisa. Mas eu vou explicar por que é que esses pneus estão queimando aí. É, no plano participativo, o orçamento participativo de Cariacica previa a construção de várias obras. Só que, sabe o que aconteceu lá e por que esses moradores estão aí? Simplesmente nada de promessa foi cumprida em relação ao orçamento participativo e às propostas contidas nele. Resultado está aí, ó, BR fechada. Hoje em dia não tem ninguém besta mais não, viu gente? É, esse momento político que nós estamos vivendo, nele a população também está crescendo. Ela cresce na forma de pensar e na forma de agir. Protesto, ó, orçamento participativo, aprovado, bonitinho. Ah, o que, que vai ter lá? Obra X, obra Y, obra não sei o que lá. Ah, não fez. Aí o cara começa a usar, né? Ah, eu tive que cancelar a obra. Por quê? Né? Aí o porquê. É exatamente o que causa a revolta e os moradores lá ficaram revoltados. Eles querem as construções que foram prometidas e que são importantes para a cidade também. Então quem está rumando lá por Cariacica, vai passar por Cariacica saindo aqui de Linhares ou de Soretama. Tem gente lá em Soretama me acompanhando agora. Ou Rio Bananal, Jacupemba, Obrigado pelo carinho de vocês, hein? É, muita gente em Vila Valério também. Olha, fique ligado. Ao passar por este trecho, saiba que a iminência de acontecerem novos manifestos existe. Esse aconteceu logo hoje de manhã. Mas eu quero mostrar também um outro detalhe importante. Gente, o negócio é o seguinte: tem muitas pessoas que vão assaltar usando simulacro de arma de fogo. Eu tenho um caso que aconteceu perto da Ravan na última sexta-feira. Põe no ar, por gentileza. Caso da Ravan. Mais uma apreensão de menor que estava com simulacro. O cara pega lá um caninho, né? Aí um pedaço de madeira, passa fita isolante, não sei o quê, e vai assaltar. Dá só uma olhada. Isso aí é a polícia atrás do rapaz, ó. Se escondeu no meio do mato, mas foi encontrado. E aí preso, ó. Dá só uma olhada. Ele tentou assaltar com simulacro de arma de fogo. O que, que é um simulacro de arma de fogo? É uma arma falsa. É uma arma que não existe. Ela só aparenta. E aí, claro, que a, a vítima nunca sabe se é uma arma de brinquedo ou uma arma de verdade. Vai saber se é um simulacro. Sabe o que, que aconteceu aí? Apreensão. Doutor Oswaldo Ambrosio Júnior, é do jurídico aqui do nosso programa. E ele vai responder o seguinte: assaltar com simulacro de arma de fogo. A pena fica menor? Existe algum benefício? Volta aqui para mim que é assim que nós vamos começar o programa. No rádio, na TV, a notícia chega até você. e participe conosco também nas redes sociais em 998506060, vai para lá e faça o seu comentário sobre todas as notícias que nós exibirmos aqui, todas as abordagens que nós fizemos. Ah, e se eu não trouxer o seu comentário aqui no Ronda na TV, eu vou ler lá no rádio, de 12 às 13. Então acabando aqui, você vai para lá e fica tudo certo e ao longo da semana, viu? De segunda a sexta. O caso de uma boate que tinha um monte de menor bebendo e coisa e tal. Sabe o que que aconteceu? polícia fazendo operação e muitos menores foram recolhidos por desacato levados para a 16a delegacia Regional agora o que é que menores estavam fazendo numa festa que na verdade estava reservada para maiores e mais há indícios da venda de bebida alcoólica para menores de idade a boate fica no bairro Guaraçá a polícia esteve lá o conselho tutelar também põe no ar. Esta boate que fica no bairro Araçá foi alvo de denúncia feita por moradores da região. Nela, a informação era de que a bagunça perturbava o sossego e relatava a presença de menores no ambiente, restrito a adultos ou adolescentes acompanhados dos responsáveis. Este conselheiro tutelar explicou a presença dos militares e do conselho tutelar na ação que recolheu vários menores, apreendidos e reintegrados a seus familiares. Nós fomos acionados pela é, Polícia Militar e fomos até o local é, para estar tá reintegrando esses adolescentes. A polícia fez a abordagem, encontrou na casa de show adolescentes, é, onde no local onde estava sendo bebida liberada, né, e esses adolescentes foram conduzidos ao DPJ. Né, e lá o conselho tá lá, aciona a família para estar tá reintegrando esses adolescentes à sua família. O conselheiro afirmou que havia muita gente na boate, muitos adolescentes praticavam a festa, o que foi considerado ilegal. É, tinha várias pessoas misturadas, menores, adultos, né, adolescentes, jovens, e foram recolhidas algumas garrafas de bebidas alcoólicas pela PM e é, levadas ao DPJ também. Na 16ª Delegacia, a prova do crime. Garrafas de bebidas diversas, que supostamente estavam sendo comercializadas livremente para os menores de idade, foram apreendidas. O caso foi parar na delegacia da mulher, que também atende a ocorrências de crimes que envolvem menores de idade. As investigações sobre os supostos crimes já começaram. Os quatro menores foram conduzidos, apreendidos e já foram liberados, reintegrados às suas famílias. Já o dono da festa vai ter que aparecer na 16ª delegacia para se explicar. Principalmente pelo movimento de pessoas, o número de pessoas na boate e a venda de bebida alcoólica para menores de idade. Pois é, não pode, né? Vender bebida alcoólica não pode. Olha, aqui nos estúdios, você não está vendo não, mas eu tenho o doutor Oswaldo Ambrosio, jurídico do programa, e eu tenho o delegado Fabrício Lucindo. Atenção, Soretama, hoje eu vou saber por que, é que esse delegado não está na ativa. Eu vou perguntar para ele isso aí. Por que, é que não está na ativa? Que história é essa? Eu ligo para esse delegado há, há vários anos e quase todos os dias. Eu sou o que mais o perturbo lá dentro da área do jornalismo. Daqui a pouco eu vou saber por que é que ele não está na função. Já, já nós vamos saber disso aí. Gente, perto da Ravan, teve um menor de idade que foi apreendido com um simulacro de arma de fogo. Ele tentou assaltar uma pessoa que estava com o um celular. Tentou levar o celular, mas não contava com a astúcia dos moradores que viram toda a cena. Põe no ar: um adolescente de 14 anos. Com uma arma de brinquedo, tentou assaltar uma técnica em segurança do trabalho de 24 anos que viveu momentos de terror no início da noite da última sexta-feira. Fui no shopping, nesse sentido, pegando o um muro mover lá, o assaltante me abordou e mostrou uma arma, falando assim que ele teria que me assaltar. Aí minha mãe demorou em dar um telefone, falou assim, você me dá o telefone agora, que senão eu vou matar a neném, que eu estava com a neném de, neném de sete meses. Nesse momento, minha mãe me deu o telefone e ele saiu pedalando. Nesse mesmo, nessa mesma hora, veio um monte de gente que estava vendo a situação, comecei a seguir ele. E quando chegou no feito, do shopping, atravessou a pista, deixou a bicicleta no meio do caminho e entrou no matagal. Só que ele acabou se dando mal. O menor estava de bicicleta quando tentou pegar o celular da vítima. Só não contava com a ação de moradores que presenciaram a cena. O menor foi detido até a chegada da polícia. Quando os policiais chegaram, alívio da vítima e aplausos para o trabalho da PM. É prazer, é. A equipe toda fez uma varredura e conseguimos localizá-lo Embrenhado no mato Ele estava com um simulacro de uma arma E a vítima está sendo encaminhada ao DPJ Para fazer a autuação dele A polícia militar falou sobre a prisão E confirmou que tem sido frequente registrar assaltos Com acusados usando simulacros de arma de fogo Simulacros estão usando porque é, a pressão de arma foram muitas então eles, hoje em dia, a dificuldade de conseguir arma, eles optam por simulacro. Ao final, o celular foi devolvido à proprietária. Já o um menor de idade de 14 anos foi levado para a 16ª Delegacia Regional. Seja bem-vindo a Linhares. Isso é Linhares, gente. É Linhares. E tem muita gente que acha que a gente faz propaganda para a polícia, né? Tem que mostrar ou não tem esse trabalho policial. Ó, oh, daqui a pouco de volta. A história do simulacro de arma de fogo. Teve um vereador aqui na cidade que também foi assaltado e o, o assaltante estava com simulacro de arma de fogo. Eu quero saber com o Dr. Oswaldo o seguinte, a pena dele vai ser reduzida? Como é que é esse negócio? Próximo bloco nós vamos contar para você. De volta, e olha só quem está chegando, Oswaldo Ambrosio é do jurídico do programa. E aí, doutor Oswaldo, tudo bem? Graças a Deus. Sempre bom tê-lo aqui no programa. É Obrigado amor. por ter vindo. Como é que foi a semana? Ótimo. Como é que está a família? Bem. Que entrevistador chato, né? Perfeito. Vamos lá, simulacro de arma de fogo. Eu mostrei agora há pouco um menor que foi apreendido com o um simulacro de arma de fogo. Esses caras acham que vão colocar aquele caninho, né, passa fita isolante preta. Né? E vai ficar tudo certo e vão conseguir êxito em todas as situações. Lê do engano. Mostra lá de novo a imagem da polícia procurando o rapaz e ele sendo apreendido, porque é menor é apreendido, né? não pode ser preso. Então ele é apreendido. Mas olha aí, ó, o trabalho da polícia e o resultado foi a apreensão de um menor com um simulacro de arma de fogo. A pergunta para o nosso jurídico: Doutor Oswaldo, na hora que chegar lá perto do juiz, ou seja, quem for, delegado, sei lá. Esse menor vai dizer não, doutor, alivia para mim aí, porque eu estava com um simulacro de arma de fogo. Será que isso aí não vai pesar em benefício do menor aí, no caso? Não, segundo o STF, o simulacro tem o mesmo a mesma gravidade que se fosse uma arma. Mas não atira. Não importa, mas a vítima não sabe se atira ou se não atira. É, no, na verdade a vítima não sabe não. Não sabe, né? ela não vai reagir. A ordem do dia é não reaja. Então se você chega com simulacro ele não reage, isso facilita é, a consumação do crime, né? A, a que se leve a res Isso qualifica o crime. Isso Só aumenta... se embasou aqui, né? Não, isso inclusive é o, o parágrafo primeiro do artigo 157 que diz que aumenta-se de um terço a metade se o crime é exercido com violência e um emprego de arma de fogo. Ah, então na verdade aumenta, aumenta a pena de né? um terço a metade. Simulacro, então, mesmo que não atire, olha aí, é melhor assaltar com uma arma de verdade, então. É melhor não assaltar. É melhor não mesmo. assaltar, mas é melhor... se for assaltar, é melhor, não assaltar. É melhor não assaltar. É melhor não assaltar, mas é, é, lê do engano para quem pensa que ah não, a arma é de brinquedo, então a pena vai ser é, isso, reduzida, isso não... não vai. Não, não vai ser, vai ser aumentada de um terço a metade. A doutrina discutiu muito a respeito do assunto. Inclusive, ah, vamos fazer aí o... submeter a arma a exame para ver se ela tem eficiência. Se ela não tem eficiência, o simples fato da existência da arma já emprega aí um aumento de pena de um terço a metade. Já qualifica o crime. Então, esta ação que nós estamos mostrando é um crime que está qualificado, mesmo que nós estejamos falando aqui de um menor de idade, né? o menor Sim. vai ser preso, apreendido, aliás. menor não é preso, ele é apreendido. E, e aí já está lá à disposição e por, das autoridades, e por inclusive. Se tratar de um crime que com emprego de violência, Zé, provavelmente ele não vai ser reintegrado, não. Ele deve ficar apreendido. Durante o período de 45 dias, que é o prazo que o juiz tem para que o processo. E quando é que ele vai parar no IASIS para ficar aqueles famosos até três anos, doutor Oswaldo? Que é, há é, muito sim. tempo é uma polêmica isso? A instrução processual, no caso que envolve menor, ela pode durar até 45 dias. Se em 45 dias ela não se encerrar, ele tem que ser colocado em liberdade. Muito bem. E de, aí depois desses 45 Olha dias. Olha o celular aí, doutor. A internação seria, não seria mais provisória e aí seria definitiva. Nós mostramos ali o celular da vítima e também mostramos o simulacro de arma de fogo. Então, o melhor é não assaltar. É, doutor doutor... Oswaldo já disse bem. Melhor é não assaltar. Melhor não assaltar, mas é menos pesado assaltar com uma arma de verdade. Não, é o mesmo peso. Ah, não, mas aí no caso das penas, no caso da a pena, pode ser aumentada se for um simulacro? Não, se for arma de fogo ou simulacro. A, a, ah, tá, simulacro nesse caso então peso, se mantém? Se mantém. Agora, se ele não é, assaltar com arma de fogo, não tiver emprego de, de mais de duas pessoas, aí você fica no furto, no roubo simples e não qualificado. O legal é não assaltar. Né? É não assaltar, é verdade. Não assaltar. É verdade. Gente, deixa eu atender uma pessoa. Eu ainda tenho tempo de atender uma pessoa aí, é, é, através das redes sociais, a várias manifestações. Olha o que diz aqui, doutor Oswaldo. é para você. Hein? Boa tarde. Eu queria saber quando é que as autoridades vão tomar uma atitude quanto a esses fechamentos de rodovias. Nós mostramos o fechamento de rodovia. Coloca no ar de novo a imagem aí, por gentileza. É lá do contorno de Cariacica. Porque tem muita gente que parte para esse princípio. Eu vou fechar a rodovia, aí vai causar uma bagunça. Danado, vão resolver o meu problema. Olha aí, ó. Existem. O, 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 o nosso telespectador está perguntando: existem outras maneiras de protestos sem ferir o direito de ir e vir do cidadão? Parabéns pelo programa. Uh, alô para uh, Neves, Mose, Valiati Wagner. Sintam-se abraçados pelo nosso programa. Doutor Oswaldo, e aí? O que responder para esse telespectador, Em rapidamente, que o nosso tempo é É claro que existem outras formas de manifestações. Infelizmente, algumas pessoas se excedem na forma de manifestar e aí a polícia vai poder coibir porque se você interrompe totalmente uma via realmente você está cometendo infrações e você está é, afrontando o direito da, da pessoa de ir e vir é porque tem gente que não tem nada a ver com essa história né tem nada a ver é, eu estou indo ali pela BR eu quero chegar ao meu destino então não tem nada a ver com isso né? não não, resol não resolver o problema da comunidade lá e eu também tenho que pagar o pato. É mais a ou menos manifestação isso. de vontade ela é permitida pela constituição Veda o do anonimato porque, justamente, aquela pessoa que feriu o direito de outrem vai ser responsabilizada na justiça. Geralmente, quando é uma, uma, uma manifestação bem organizada, é, procura não se interromper totalmente a via, você deixa um, uma via para ir e voltar, o SIG, sig pare. Agora, quando você coloca fogo, interrompe não, totalmente. totalmente, inclusive colocando fogo, você pode inclusive ocasionar aí acidentes. É verdade. Essas pessoas podem ser responsa responsabilizadas, levadas até o departamento de polícia para prestar esclarecimentos. Muito bem. Gente, está vendo? É sempre bom ter aqui o doutor Oswaldo para nos falar sobre o direito. Daqui a pouco de volta. Atenção, Soretama. Eu vou falar com o um delegado aí da cidade. Eu vou perguntar para ele por que, que ele não está na ativa. A resposta vai vir já já. Trocamos o personagem. Atenção Soretama, eu estou recebendo o delegado Fabrício Lucindo. Eu vou perguntar para ele o seguinte, delegado: Por que é que o senhor não está na ativa? Por que é que não tá, continua fazendo aquele bom trabalho que o povo está, ó, aplaudindo o delegado Fabrício Lucindo? Por que é que isso não está acontecendo? Então, delegado, é, é sempre bom tê-lo aqui no programa. É, seja bem-vindo. Obrigado, Zés. É um prazer estar falando com você novamente aqui no seu programa. A gente se sente satisfação de ter o dever cumprido, né? Eu já falei que o senhor tem voz, inclusive, de locutor. Ah, obrigado. É. Mas, e aí, delegado, por que o senhor deu uma, uma afastada? O que, que aconteceu? Ó, oh, Zé, é, eu, col eu coloquei meu nome à disposição do Partido Democratas como pré-candidato a prefeito de Soretama. Olha. É, isso aí. E, por obrigação legal, eu tenho que me afastar quatro meses antes da eleição. Então, desde o dia 2 de junho, eu estou afastado das minhas funções e retorno no dia 3 de outubro, logo após a eleição. Então, declaradamente, o senhor está me dizendo que é pré-candidato, que hoje ainda não tem candidato, gente. Não existe candidato só depois do dia 2 do próximo mês. Então, o senhor, declaradamente, um pré-candidato. Sim, pré-candidato para as eleições de 2 de outubro, coloquei meu nome à disposição dos democratas, do partido DEM, né? Para prefeito. Lá, para prefeito né? de Soretama. Perfeito. E vamos ainda aguardar os outros acontecimentos e homologar a candidatura no mês de agosto, que esse ano são só 45 dias de campanha. O tem algum impedimento, é, é, doutor, é, é, que gere dúvidas com relação à sua participação? É, aí eu falo de um todo, eu falo juridicamente, até mesmo dentro da função, acredito que não, porque já está afastado. Tem algum ou está tranquilo nisso? Não, nós estamos tranquilos é, com, quanto a esse, essa questão de impedimentos. É, inclusive, pedimos a licença no prazo correto, que foi de quatro meses, para evitar qualquer tipo de, de constrangimento depois. É, diferente de outras funções que são de 90 dias, o delegado de polícia ele tem que pedir licença quatro meses antes da eleição. Perfeito. Então, imagens de Soretama, essa terrinha que eu gosto demais. Coloca lá. Olha aí, ó. Essa, eu esqueci, é a rua principal, né? Deve ser. Sim, rua é, principal é. lá de, de Soretama. É, deve ser bem. Delegado, o está que o senhor acha que, que pode contribuir para melhorar a cidade de Soretama? Olha, Oséias, é, em primeiro lugar, Soletama tem que dar uma guinada para o futuro. Soletama, o senhor acha isso? Eu acho isso, eu tenho certeza disso. Porque nós estamos com 22 anos de emancipação e, por enquanto, Soletama ainda está engatinhando. Soletama precisa de, de pessoas que tenham credibilidade para fazer nossa cidade crescer. E o senhor se julga essa pessoa? Sim, eu, junto com outras pessoas de Soletama, que estão fazendo parte desse grupo, que vai tentar mudar Soletama, a gente acha que, nós temos certeza a gente pode fazer uma coisa, de, uma coisa boa para a nossa cidade. Pensando em registrar candidatura para esta cidade aí, que precisa de muita coisa, a gente está mostrando e, e nitidamente a imagem já revela a necessidade de muita coisa. Esse me parece o bairro Moura. O senhor acha que é, tem, tem apoio suficiente para que no dia 2 o senhor pleiteie a, o, o registro? O senhor acha que tem apoio para isso? Nós estamos trabalhando muito nesse sentido, principalmente trazer as pessoas de bem de Soretama para o nosso lado, para que a gente possa formar um grupo que tenha respaldo na, junto à sociedade de Soretama, para que a gente possa ter a garantia de que vamos fazer um trabalho bom na cidade. Agora, falando de polícia, onde o senhor atuou, é, o povo lá gosta muito do, do seu trabalho. É tanto que o, o, o número de prisões e apreensões cresceu muito nos últimos anos. É, ano inclusive, que marcou a sua ida para lá. E aí eu, eu te pergunto, é, como esse trabalho pode continuar nesses próximos quatro meses, agora, sem o senhor estar à frente? É, a fórmula já está na mão do substituto? Pois é, Osés, nesse um ano e, e alguns meses que eu fiquei à frente exclusivamente da delegacia de Soretama, apesar de ter respondido por, por lá durante esses últimos oito anos, porque não tinham, praticamente não tinha delegado na cidade. Então a gente fez um trabalho de esse ano de, de liberação de muitos inquéritos policiais. Nós concluímos cerca de 800 inquéritos policiais nesse ano, fizemos uma, um mutirão na delegacia, conseguimos concluir inquéritos antigos que estavam pendentes de alguns detalhes, muitos homicídios, muitos homicídios foram concluídos, e também diversos elementos que estão envolvidos em crimes de tráfico de entorpecente. Homicídios também foram presos, homicídios foram presos. É, isso tudo. Um trabalho em conjunto entre a Polícia Civil e a PM, que nós conseguimos é, ter todo esse resultado positivo. Tanto é que a criminalidade no tocante a roubos e furtos reduziu muito esse ano. A nossa colheita, esse ano, tem sido uma colheita até bem calma em relação às outras colheitas passadas, porque a Polícia Civil e a PM conseguiu tirar de circulação vários elementos envolvidos nesses crimes. Perfeito. Então, a última pergunta para a gente fechar o Ronda: é... a sua ação enquanto delegado. Que foi boa, nós temos números. Nós já somamos dois mais dois e sabemos que a média é boa lá. A minha pergunta é: se isso credencia ainda mais para atuar uh, uh, na vida pública uh, diretamente na política? Pois é, Osés. Esse ano eu completo 27 anos de vida pública. Desde os 18 anos de idade que eu, estou, que eu sou servidor público. E tenho trabalhado nesse sentido esses anos todos. A minha guinada, eu gosto muito de ser delegado de polícia. É a minha, minha paixão ser policial civil. Mas eu resolvi colocar meu nome à disposição por conta desse, dessa questão de carência que a sociedade de Soletama tem, muita carência em relação aos vários sentidos: segurança, educação, saúde, que é um caso grave em Soletama. Por conta disso, eu resolvi botar meu nome à disposição para que houvesse um movimento na cidade, para que nossa cidade pudesse crescer mais. Então, quem é que fica no seu lugar? A, a quem eu devo perturbar daqui para frente? Bom, por enquanto, quem responde pela delegacia é o delegado-chefe da regional, o doutor Walter Emilino, que está respondendo pela delegacia, mas provavelmente vão colocar outro nome lá a, a, daqui a um tempo. E no dia 3 de outubro, ganhando ou perdendo, estou de volta à delegacia de Soretamos, se Deus quiser. Isso é bom. É, obrigado por ter vindo, por ter se colocado à disposição para falar conosco abertamente sobre este assunto que é público. Obrigado por ter vindo. Eu agradeço, José, estou sempre à disposição. Valeu. Então, delegado Walter, ou o outro que estiver lá. Se preparem, eu vou ligar todos os dias, como eu faço né, lá em Soretama. Gente, o Ronda fica por aqui. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Amanhã de volta uma semana com muitas informações e que Deus nos abençoe. Um abraço, até lá. Tchau, tchau.